Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados, eu gostaria, em primeiro lugar, de saudar a proposta de lei apresentada na Assembleia Legislativa Regional da Madeira pela representação da CDU, que visa justamente o aumento do salário mínimo nacional e que aí foi aprovada por unanimidade. E gostaria de dizer o seguinte, se me permite, ao Senhor Deputado Artur Rego, diretamente. O Senhor Deputado menosprezou, de alguma forma, a legitimidade que a Assembleia Legislativa Regional da Madeira tem para fazer propostas à Assembleia da República. E esse menosprezo não é correto, Senhor Deputado Artur Rego. Essa legitimidade é constitucional, é regimental e eu julgo que todos a devemos respeitar. Agora, porque é que o Senhor Deputado fez isso? Diz assim, não tem agora que ser lá a Assembleia Legislativa da Madeira a vir agora aqui dizer-nos que nós temos que aumentar o salário mínimo nacional. Isso é coisa para a concertação social. Ó, Senhor Deputado, essa vossa incoerência e esse vosso refúgio na concertação social tem que se lhe diga. Senhor Deputado, quando é para cortar salários, não há cá concertação social absolutamente para ninguém. Não ouvem ninguém. São diretos nos cortes das pensões e dos salários. Agora, quando é para gerar justiça, refugiam-se em tudo quanto é lado. Senhor Deputado, já aqui foi lembrado o que é que a concertação social já disse para 2011 e o que é que diz. Só os senhores é que se fazem de surdos. Senhor Deputado Guilherme Silva, eu gostaria também de dizer o seguinte. Vem o Senhor Deputado propor, o PSD naturalmente, que se baixe esta proposta à Comissão sem votação. Ó, Senhor Deputado, é uma forma muito airosa que o PSD encontrou para fugir à votação. Mas deixe-me dizer-lhe, Senhor Deputado, que é uma saída extraordinariamente clarificadora da falta de vontade de votar, de manifestar o vosso voto contra esta proposta. E assim se demonstra, Senhor Deputado, a total falta de sensibilidade do PSD relativamente a esta matéria. Para terminar, tenho obviamente que dizer o que é que os verdes entendem relativamente a esta matéria. Desde 2011, o salário mínimo nacional deveria ser 500 euros. Já ia para cima agora, certamente. Nós estamos a falar do salário mínimo nacional mais baixo da zona euro. E quando gostam tanto de nos comparar com outros países da zona euro e da Europa, façam favor, senhores deputados, de ir àquilo que concretamente se traduz na vida concreta das pessoas. Não é, portanto, por acaso, que o INE deu conta há pouco tempo de dados de 2011, que todos aqueles que aqui estamos sabemos que, se forem traduzidos para dados de 2012 e 2013, são muito mais graves, que mais de um quarto da população portuguesa vive sob privação material severa e risco de pobreza. É também à conta destes baixíssimos salários. Vêm agora os senhores dizer que vamos passar ao novo ciclo da economia. Primeira prova que aqui é posta na Assembleia da República para os senhores se pronunciarem e votarem, e os senhores arredam-se imediatamente esse objetivo, pois o aumento do salário mínimo nacional tem tudo a ver com o objetivo da dinâmica económica. Chumbados na primeira prova. Muito obrigada.